Dante Alighieri, A Divina Comédia, Canto 19. Ó Simão Mago, ó míseros sequaces, que tais coisas de Deus, que da bondade deviam ser esposas. Vós rapazes, por ouro e prata adulterais, pois há de por vós soar trombeta que retumba, que a terça bolsa vosso grupo invade. Nós chegáramos à seguinte tumba, subido do rochedo aquela parte que em cima, sobre o meio o fosso chumba. Ó suma sapiência, quanta é a arte que mostras em céu, terra e no mau mundo, e quão justa a virtude te reparte. Fui vendo nas paredes e no fundo, furo só pela pedra de livores, todos iguais e cada um rotundo, não eram menos amplos, nem maiores que no meu belo San Giovanni, os há, nos lugares feitos a batizadores, um dos quais eu, ainda há poucos anos, quebrei por um que dentro se afogava, e esse seja o selo aos desenganos. Da boca fora em cada um sobejava, de um pecador os pés, e as pernas cambas, até ao grosso, e o resto dentro estava. Plantas dos pés então, o fogo lambas, e com tal força agite cada junta, que rompa os ligamentos, nelas ambas. Como rechina a chama desconjunta, quando na extrema casca acima fuja, tal do talão à ponta os lá besunta. Quem é aquele, mestre, que escabuja mais crispado que tanto outro consorte, e que chama mais rubra faz que estruja? E disse ele, se queres ter transporte lá abaixo, aquela Esparta que mais jaz, dir-te-á ele de si e da Troia sorte, tanto me agrada, quanto a ti apraz. Mandas tu, do querer teu, não me afasto. Disse eu, e quanto calo saberás, a quarta vala vindo nesse rasto, voltamos e descemos a mão manca, lá abaixo ao fundo já de furos gasto, e ainda o meu bom mestre, de sua anca, não me afastara, e me levava ao coto do que o choro das gâmbias não estanca. Sejas quem fores, tendo embaixo o goto, alma triste que em pua se atravessa. Se podes, pois te mova o próprio moto. Comecei como frade que confessa o pérfido assassino que, encovado, o chame e atrasa a terra na cabeça. E ele gritou, já estás tu levantado? Já estás tu levantado, Bonifácio? O escrito trouxe-me anos enganado. Já saciaste aquele haver, rapaz, e o tão cedo fazes? Não temeste o engano da bela dama? Ele ultrajaste a face ou bem? Tal me fica um embaraço e dano, como a quem não entende o respondido, e responder não sabe um ser humano. E Virgílio, dizer-te é permitido, esse não sou que crês. E respondi como lhe tinha ouvido. Então o espírito estorceu os pés, e suspirando ali, com voz de pranto, me disse, pois de mim que queres? Vês que se a saber quem sou, baixaste tanto que a tal tenhas na escarpa viajado. Saibas que me vesti do grande manto,
e fui deveras filho da ursa nado, tão cúpido em ursinhos avançar, que a ver lá e a mim cá tenho embolsado, sob a minha cabeça vais achar os que me precederam simonando, e as fissuras da pedra vão tapar. Aí, por minha vez, cairei, quando vier o que tu fosses eu julgava, e de súbito estive perguntando, mas jamais tem que os pés me cozinhava, e assim ao ar as pernas me desdobra, do que esse pés em brasa então se crava, que após ele virá, de pior obra, do ponente mais um pastor sem lei, que sobre mim, e esse então já sobra. Novo jazão será de quem lhe doei nos Macabeus, e como lhe foi mole seu rei, a este o é de França o rei. Não sei se de insensato a mais me empolhe, que só lhe respondi com metro assim, que tesouro me diz, queiro arrole nosso Senhor, antes de a Pedro, enfim, ir entregar das chaves a valia. Disse-lhe apenas, vem atrás de mim. Nem Pedro ou um dos outros tiraria a Mateus, ouro e prata, de escolhido ao lugar que perdeu a alma ímpia. Mas fica até que sejas bem punido, e guarda bem a maldita moeda que te fez contra Carlos atrevido, e não fosse que a mim, ainda moveda a reverência das supremas chaves que seguraste lá na vida leda, usaria palavras bem mais graves. Vossa avareza o mundo assim contrista, calcando os bons e aos maus, não pondo entraves. De vós, pastores, disse o evangelista, quando essa que é nas águas assentada putanejar com os cheios dele foi vista. Essa que foi com 7 testas nada, e dos 10 cornos fez tal argumento, quanto virtude a seu marido agrada. Vos fizeste um Deus de ouro e de argento, que distinção do idólatra vos quadre, senão que adora um, e vós um cento. Constantino, de quanto mal foi madre, não tua conversão, mas quanto dotas, e te toma o primeiro rico padre. E enquanto eu lhe cantava destas notas, ou ira ou consciência que o mordesse, escoceava as pernas sem as botas, e a meu guia, creio que provesse de tão contente rosto, ele escutou o vero som que esta palavra desce, do que com os 2 braços me tomou, e tendo-me abraçado pelo peito, subiu lá pela via, onde baixou, nem se cansou de dar-me abraço estreito, e me levou pelo arco que da larga e quarta vala, a quinta vai direito. Aí suavemente pôs a carga, suave no rochedo, áspero e incerto, que até as cabras, duro val embarga, e lá um outro val me é descoberto. Canto 20. De nova pena me convém mais versos e dar matéria ao 20º canto da primeira canção, que é dos submersos. Já eu era disposto a tudo quanto pudesse olhar no descoberto fundo, que só banhava angustiado pranto, e vigente por esse val rotundo, calando e lagrimando, vir a passo como de litanias neste mundo. E ao baixar os olhos mais despacio, mirabilmente vi que era torcido cada um entre seu mento e o busto laço, que o rosto para os chins era volvido, e só vir para trás lhe conviria, pois por diante ver lhe era tolhido, talvez por força de paralisia, torcer-se alguém assim todo reputo, mas nunca vi ninguém, nem haveria. Leitor, se Deus te deixa colher fruto desta lição, por ti pensa por certo, como eu podia ter o rosto enxuto, quando essa nova imagem vi de perto, mas tão torta seu choro desabrocha que as nalgas vai banhar em rego aberto. Assim chorava e me apoiava à rocha do duro escolho, e tanto que se importa a minha escolta. És dessa gente frouxa? Cá vive a piedade, quando é morta, quem é mais acelerado do que alguém que ao juízo de Deus paixão comporta, pois alça a testa, alça,
e vê a quem aos olhos dos tebanos se abre a terra, do que todos gritavam, cais além, Anfiaral, e assim deixas a guerra. E não deixou de rebolar em costas até Minos, que a todos os aferra. Vê que ora peito fez das suas costas, e por demais querer ver muito adiante, olha por trás, vai de recuas postas, e vê Tiresias que mudou o semblante, quando de macho, fêmea se tornou, e os membros todos troca a seu talante. E antes, pois, de mais bater, tratou as serpes enlaçadas, com a verga até que as penas viris recuperou. Encostado a seu ventre, Aronte enxerga que nos montes de Lune, onde lida o carrarês, que por debaixo alberga, e em branco mármore houve construída a morada, onde, a olhar mar e estrelas, a vista sempre lhe é desimpedida. E aquela que cobrindo as mamas, velas e as não vês, com suas tranças soltas, pilosa é a pele em lado oposto a elas. Foi manto e teve andanças desenvoltas, até na terra parar, onde fui nado, e praz-me se a escutar-me agora voltas, tendo seu pai a vida abandonado, e a cidade de Baco feita escrava. Longo tempo ela havia vagueado. Na bela Itália, acima um lago estava ao pé do Alpe, o qual serra a Alemanha, sob o Tirol. Benaco se chamava, e por 1000 fontes, creio, e mais se banha, por Garda, Valcamonica, Apenino, da água que no lago se contenha. No meio tem lugar que o tridentino pastor e o Debreche e o veronês venceriam, se fossem por tão dia no caminho. E eis Peschiera, forte arnês, fronteiro a Bresse e Bergamo, no rasto, lá onde a margem mais baixa se fez. Aí convém que ao irromper, no vasto seio Benaco, e sem poder tão só lá ficar, forme rio em verde pasto. Quando em testa a correr da água o nó, já não Benaco, mas imenso se chama, até Governol, onde a recebe o pó, e pouco curso andado encontra lama, na qual se espraia e empaludá-la estua, e de insalubre no verão tem fama. Passando aqui, lá viu a Virgem crua, em meio a Pantanal, terreno chão, inculta terra e de habitantes nua, e ali, fugindo a humana condição, se ficou com os servos, fez sua arte, viveu, e lá deixou seu corpo vão. A gente que em redor, se antes se parte, acolheu-se ao lugar, segura e forte, rodeada Pantanal de toda parte. Cidade fez sobre ossos dessa morte, e porque ela primeiro a escolhesse, já Mantua lhe chamaram desta sorte. Foi mais espessa em gente antes de que esse de Casaló de desvairado siso de Piramonte engano recebesse. E se ouvires alguma vez aviso ter minha terra origem diferente, verdade é por mentira, te é preciso. E eu, mestre, o que dizes certamente, tanto acredito e a fé te concede, que me seria o mais carvão morrente. Mas diz-me dessa gente que procede, se neles vês algum dino denota, que apenas isso a minha mente pede. Então me disse o guia, esse a quem brota a barba, e a seus escuros ombros desce, quando a Grécia de machos já se esgota, que só em berço algum lhe permanece. Foi Álcore e fez ponto com Calcante em Áulide a zarpar quando se oferece. Eurípilo chamado assim o canta, a alta minha tragédia, o ponto logo sabes tu, que a sabes e te encanta. O outro, cujos flancos vês arrobo, de tão sumido Miguel Escoto entende, e da mágica fraude sabe o jogo. Vê Bonatti e as dentes que pretende, ora saber, de cor e linha o uso, pois quererá, mas tarde se arrepende. Vê quanta triste já, agulhas, fuso, e tear deixou fazendo-se adivinha. De imagens e ervas tem o mau abuso, mas vem daí, agora se avizinha de ambos os hemisférios, tocando onda, sob Sevilha, Caim que já se espinha. Ontem à noite a lua era redonda, não te privou,
Deves estar lembrando de pela selva funda fazer ronda. Assim falava, e íamos andando. Canto 21. Assim, de ponta em ponta, mais falando do que a minha comédia cantar cura, viemos, sendo já no cume, quando paramos, para ver a outra fissura de Malebolge, e vão os prantos insanos, e então a vi estranhamente escura, tal como no arsenal dos venezianos, ferve tenaz durante o inverno o peixe, calafetando aos lenhos os seus danos, que navegar não podem. Dessa vez um faz seu lenho novo, e outro estopa o costado que mais viagens fez, e algum rebate a proa, e outra a popa, e outro faz remos, e outro um cabo em trança, e outro as velas lá remenda a roupa. Tal não o fogo, divina arte lança a resina, que ferve embaixo espessa, que a enviscar a margem toda avança. E eu a via, mas já não via nessa furna mais do que as bolhas que soltava, e toda inchar e desinchar depressa, enquanto embaixo fixamente olhava. Olha, me diz o guia, e faz passar da parte onde eu era aquela em que ele estava. Voltei-me como homem, a quem tarda as coisas ver, que lhe convém fugir, e que um súbito medo desgalharda, que por ver, não atrasa seu partir, e vi um diabo negro atrás de nós, pelo rochedo abaixo, então a vir. Ah, como ele era, no aspecto atroz, e tinha gesto de altivez acerba, de asas abertas e em seus pés veloz. Na espádua, que era aguda e era soberba, já leva o pecador, que as ancas ata e agarra o nervo aos pés, puxa e exacerba. Da nossa ponta e disse, ó malapata, eis um dos anciãos de Santa Zita, mete-o debaixo que eu lá volto a cata, nessa terra que dele regurgita. Trapaceiro tudo é, salvo Bonturo, lá por dinheiro ou não sim, se acredita. Deitou ao fundo, e ao rochedo duro voltou, e nunca o roubador oculto tal gana teve algum mastino escuro. Regressa à tona o que ali foi sepulto, e os diabos da ponta na testada gritam, aqui não val o santo vulto, nem é como no cerchio que se nada, e se das nossas garras já te humilhas, não te seja no peito supérflua estada, e o espetam com mais de 100 forquilhas, se ora bailas coberto, os passos dá-los, pois que podendo as escondidas pilhas. Também os cozinheiros aos vassalos, os pedaços de carne ao caldeirão, por não boiarem, mandam espetá-los. E o bom mestre me diz, para que não se saiba que cá estás, de hora precata, atrás de um bloco a dar-te proteção. E por nenhum insulto que me bata, não temas, destas coisas sei que conte, já vi que este lugar se desbarata. E além passou da testa dessa ponte, descendo a margem sexta, e, na verdade, lhe foi mister manter segura a fronte, com furor irado, e a tempestade com que arremetem cães contra o pedinte, quando para pedindo caridade, e rompem sob a ponte com a cinta, e contra ele voltam as forquilhas. E ele gritou, nenhum traidor me finte, antes de me espetar destais presilhas, a escutar-me um de vós, saia da roda, e resolvei depois dar-me de astilhas. Todos gritam, avance malacoda, e um se move e o resto estaca firme. De que lhe serve? Dize-se denoda, creis, malacoda, que eu ia consentir-me a vinda cá. Lhe disse então meu mestre, certo de como havias de impedir-me, sem voz divina e fado que me adestre? Deixa-nos ir, pois é no céu querido, mostre eu a alguém caminho assim silvestre, e seu orgulho foi tão abatido que ali deixou cair o arpão aos pés, e disse aos mais, não seja este ferido. E o meu guia a mim disse, ó tu que ao réis o rochedo na ponte estás curvado, podes te aproximar, seguro és. Por isso me movi, indo apressado, vieram os diabos por diante, e o pacto receei fosse quebrado.
Vi assim tremer soldados, não obstante virem capitulados de Caprona, ao verem-se entre inimigos. Nesse instante, toda a minha figura se abandona contra a do mestre, e os olhos não desvio, que o aspecto deles nada bom abona. Voltavam-me os arpões, e agora um enfio a um, outro dizia, no traseiro, e eles logo engancham já com brio. Mas aquele demônio que primeiro falava com meu guia, atalhou prestes, suis quieto, Scarmiglione, deixa-o inteiro, e disse-nos depois, ir além destes rochedos não se pode, ao fundo jaz o arco sexto partido, em vãos agrestes. E se eu ir por diante vos apraz, segui então por esta crista agora, havia outro rochedo, ali refaz. Ontem, passadas 5 desta hora, 1266 anos correram, que ela aqui segora. Eu mando para lá, dos que aqui eis, a ver se alguém seus membros desresina. E dê com eles, maus não os vereis. Adiante, Alixine Calcabrina, começou a dizer, e tu, Cagnazio, e Barbaricia aos 10 havia ensina. Vem ainda Libicoque, Dragnazio, Grafiacane e Siriato dentudo, Farfarel, Rubicante, o que é sem aso, junto ao visco a ferver, buscai contudo, chegue a salva ao rochedo este cortejo, que as valas ligam além, inteiro e rudo. Ai de mim, mestre, o que é isto que vejo? Disse eu. Ah, esta escolta antes desfaçam e vamos sós, que eu cá não a desejo. Tão avisado que és, não vês que passam eles agora a reganhar os dentes, e os senhos carregados ameaçam. E ele a mim, ao medo não te tendes, deixa-os arreganhar, se a gana é tal que o fazem aos cozidos lá dolentes. Voltam no dique à esquerda do local, mas não sem que cada um a língua meta entre os dentes, ao chefe por sinal, e ele tinha do cu feito trombeta.